Boa tarde. E aí, turma, hoje a nossa aula é só para fazer a correção da atividade. Eu estou muito feliz pela possibilidade de colocar na tela a página do seu livro. E daí a importância, gente, de ao assistirmos a nossa aula, fazermos as anotações, sublinhar, porque quando for responder as atividades, com certeza, todas as questões, as respostas já serão encontradas de imediato, porque você fez uma leitura, você sublinhou as partes mais importantes, aquilo que te chamou a atenção. Então, todas as vezes que você for assistir o videoaula, seja de qualquer seja disciplina, faça anotações, sublinhe aquilo que te chamou a atenção, ou aquilo que você não entendeu, para que possa tirar a dúvida com o professor. Então, isso é muito importante. Então, vamos dar início à nossa correção da nossa atividade. Na primeira questão, gente, cite o nome dos mares que banham os territórios que eram ocupados pelos antigos gregos. Lembra que na hora da nossa aula, ficou isso muito enfático, quais eram os mares que eram ocupados por aqueles povos? Mares Mediterrâneo, Mar Egeu, Mediterrâneo, Áurico, Jônico, Egeu, Negro e Mármara. E essa é a nossa primeira questão. Observe a imagem abaixo e leia o texto. É importante que cada um de nós possamos compreender que todas as atividades, que elas têm imagem, gráfico, legenda, tudo, a resposta está na própria leitura do texto e na observação da imagem. Vamos lá. O salto sobre o touro era mais do que apenas uma prática esportiva. Era também um ritual religioso e de demonstração de coragem dos atletas. O salto consistia em encarar o touro, segurar os seus chifres e, ao ser lançado para o alto, fazer um salto acrobático sobre o animal e aterrissar atrás dele. Além de ousado, né? Na modalidade esportiva, muito ousado. Faça uma descrição dessa imagem. Você vai observar e descrever o que é que essa imagem tem. Se você fizer a leitura da legenda, isso vai te facilitar muito. Vamos lá para a letra D. O que a prática mostrará na imagem representava para os cretenses? O que isso mostrava? Que era o quê? Era um ritual de demonstração de coragem e de força, até porque era um animal bem feroz, né? Letra C. Qual foi a importância da civilização cretense? Por que que essa civilização se tornou importante? Ela se tornou importante por conta dos elementos da ancestralidade da civilização grega da antiguidade. Isso você vai observar lá no seu texto, fazendo uma leitura com bastante atenção. O que foi a civilização cretense? Foi uma civilização formada com base no intercâmbio cultural entre os minóticos cretenses e os aqueus micênicos. É considerada a principal ancestral da civilização grega antiga. Observe as cidades-estados gregas, marque um X na alternativa correta. Lembrando que cidades-estados eram as cidades que tinham seu próprio governo, suas próprias leis, sua própria administração. Então, a seta, como vocês podem ver aí na tela, é a primeira. Na Grécia Antiga, os territórios eram repletos de barreiras naturais, como ilhas, baías e montanhas, o que dificultava a organização de um governo central. Por isso, formaram-se várias cidades-estado que eram independentes. Ou seja, elas tinham seu próprio governo, sua própria forma de administração, justamente por conta de barreiras naturais. Quinta questão. Quais eram as principais formas de governo adotadas nas cidades-estados da Grécia Antiga? Monarquia, um rei; Esparta era diarquia, com dois reis governavam; oligarquia, tirania e democracia. E aí a sexta questão, onde vocês irão ler o texto e relacionar, responder marcando a alternativa correta. Vamos lá. Aprendiam a ler e escrever apenas o necessário aos objetivos de se tornarem soldados disciplinados e cidadãos submissos, concentrando-se no aprendizado militar. Conforme crescia, suas provações aumentavam, apenas aos 60 estariam libertos
suas obrigações para com o Estado e seu esquema de mobilização militar constante. Ou seja, todas as vezes que nós, nesse conteúdo, lemos características ligadas à guerra, à obediência, à disciplina, ao exército, todas essas características nos remontam para a cidade-estado de Esparta. Com base no texto e nos conteúdos do capítulo, eu explico como era a educação dos homens nessa forma. Aqui está, mas eu gostaria que cada um de vocês pudessem fazer a sua própria explicação. Por quê? Porque eu acredito que quando você explica aquilo que você lê, você aprende mais. Então, gente, boa tarde. Essa foi a nossa conversão da nossa atividade. Espero que todos tenham tido êxito na resolução dessa atividade. E até a próxima aula. Tudo bem? Beijo!